Ai, galera, primeiro trazendo aqui mais um vídeo do TF2 e já vou morrer. Ai. Eu morri. Flog. Too bad. Não foi um bom início. Fiquei esperando o cantinho. Oh my god. LOL, eu vi. Nego mata da taunt e toma HS. E aí, ó, se fode aí, nerdão. Obrigado. Já monta a base aqui já, velho. Nem adianta pra frente. Era bom de nós entrar de dinheiro. Pensando em eu entrar de dinheiro. Olha o cara ali do outro lado. O cara ali em cima, velho. Droga. Spy. Spy desfilando ali no meio. Não tem nenhum indie. Não tem nenhum, mas tem dois spy. Nenhum pra indie. Pra defender, isso. Bom, muito bom. Que pai. Olha o cara ali na parte de cima, velho. Mano, que pai estranho. Ganso, Uber, corre. Ah. Por pouco eu não te dei Uber. Não, problema. Se aparecer aí, Ganso, me avisa que dou Uber. Vou dar Uber no Yellow. Vai. Tem ninguém, não? Dá. Cara, é só pular ali, não tem que buscar nada. Tem centro, eu acho. Yes, they have. Nossa, que travada que deu. O cara não cura, mano, médico filho da puta. Juro por Deus que eu vi um spy passando. Ai. Ai, acabou a munição. Nossa, que burro, devia ter contado antes. Sem life. Acabou a munição, Bruno. Me cura aqui, LOL. Tem spy em algum lugar, time. Nossa. Não. Dois heavy no carrinho. A coisa tá feia, Gans. Dois heavy. Beleza. Tirei um dos heavy. Um soldier aqui. Um pyro. Corre, nego. Tem spy na casa de trás. Spy de spy. Ai, droga, velho. Tá uma mini sentry ali. Nossa, acabei de salvar o heavy ali. Na verdade. Que porra é essa? O cara lá na casa, lá atrás, mano. Tá vindo spy. Pyro. Tem quase Uber. Ah, achei o desgraçado. Vamos dar a volta lá e ela. Acabou a munição, velho. Ah, Uber, peraí, tio, segura o carro aqui, melhor. Perdemos. Eu tô dando Uber no Ganso. Ah, beleza, então segurei. Tem um heavy ali no canto, atrás do carro. Vamos perder, né? Muito heavy, morri. O cara pulou tudo de heavy. O time tá fraco. Até a gente já entrou com o time perdendo, é foda. Vamos lá. Não vou dar Uber agora não. É, então. You go fuck yourself. I don't give a shit. Usar o Uber lá. Eu acho. Deixa eu entrar de termo rapidão. Temos aqui. LOL. Beleza. Médico down. Tô empurrando o carrinho. Eles não tem base. Tem pode cano. Dar Uber. Eu morri, nossa, que bosta. Jurar nossa, que tem base ali. Ah, você morreu. É, faz um tempo. Continua no carrinho, velho, pelo amor de Deus. Eu tô com o vomelado aqui. Eu tentei fazer engenheiro se matar, mano, não deu. Tem um TP ali, não tem? Tem. É onde? Ah, tem uma. Aqui que tá a base. É que sem vida, sem munição. Ixi. Ah, sempre nos tri, jurei. Nossa, nos tri fornecedor, velho. Jurei que era sempre. Ah, a sempre tá no lugar mais fácil pra destruir ali. Easy. Nossa, eu preciso que eu tô agindo. Como aquele cara não morreu, mano? Mijado, eu levei aquele cara não morreu. Ai, caralho, não destruí ainda. Destruí. Parece que tudo. O TP dele. Vamos. Vai no carrinho. Go. Todo mundo junto. Anda, marcha. Tudo contendo no cu, né? Eu. Tô com a bunda de fora agora. Você disse que dá, não deu. Eu.
spawnando o pé. Na moral, de onde tá vindo esses mijos, véi? É, mano, tá, mas tá dentro do outro mapa, velho. Eu tô achando que deve estar bugado. Eu sei que não tá bugado. É só. Você disse que dá, não deu. Mito BR Music. Nossa, nosso Heavy retardado. Ela gemia. Spacer down. O Angel usou Uber no túnel. Angel, oh. Oh my god. They are coming. Oh shit. Eu levei o médico deles. Ela chorava, ela gemia. W1, vai ser. Eu vou entrar de spy. Posso morrer? Eu vou lançar pala toda vez que vocês forem entrar de Uber. Spy, mano. Yeah, no. Spy nas costas aí. Inhale my dead ring. Vou ver. Ah. Quem fez W1 no seu cabo? Xará. É, tem um pyro aí que tá meio foda mesmo, velho. Tem um demon ali embaixo. Vamos. Vou pegar a casinha lá em cima, velho. É ele. Fudei quando pulo e não atiro. Nossa, se fudeu aí, pai. Por cima, vai ser. Rápido, Angie, já monta uma base aqui. Aí, fudeu. Eu tô vendo a Sentry ali. Tem base aqui em cima, eu acho. Ah, qual é, mano? Tem base ali? Acho que tem base aqui em cima. Tem. Ah, porra! Nossa, o nego vindo abrir minha vida toda. Nossa, tem uma base gigante ali em cima. Tá. Vamos lá. Matei o demo. Muito sem vida. O Spy tá de coator. Tô subindo, velho. Foda-se. Não deu uma atrás, Gans. Olha lá, okay. Ah, fuck. Matei. Eu tô sem vida agora. Ai. Só é, tem uma base ali em cima, velho. Espera que eu vou lá. Eu tô trabalhando nisso. Você não vai conseguir, velho. Tão esticando tudo ali. Por que aquele cara sabe onde eu tô, mano? Ele tá de hack. Tem um cara de hack. Quem? Um cara de hacker. Sim. Sim. Quem? O Rocha Refez. Rocha Refez. Um cara de hacker. Também stab. Até agora eu não achei. Qual é a classe dele? Sniper. Arco. Well... Vou trocar de SP. Nossa, não tem centro ali. Ah, centro down. Um heavy estuprou todo mundo, velho. O cara tá de hack. Perdemos. Ele tá sniper e hack. Yeah, we notice it. Ah, o cara de hack tá de sniper. Perdemos. Quase destruiu o soldier. Tá, vamos trocar de soldier então. Fuck this shit. Não adianta ir lá, mano. Spy gente. Puxa aí pra fazer a base lá em cima. O cara tá de hack, mano. Vai rushar onde, caralho? Puxa com ele. Filho de uma puta, matei ele. Ai, caraca! De novo hack. O cara tá de hack mesmo? Tá sim. Servidor da Kabum. Tá bem invisível. Ele ficou me, sei lá, me seguindo. De arquinha. Nossa, cara, essa Pushinator, velho. Fizeram ela só pra zoar todo mundo no TF2, né, mano? Deixa eu foder os caras aqui. Já inventaram ela. Olha lá, o cara tá lá de novo. O nego vai critar, velho, assim que alguém pular ali, você vai ver. Eu acho que perdemos. Maravilha, aí usa o Uber. Eu acho que nem é nóis pra ter entrado aqui.
Pô, mano, o cara tá de hack, não dá, mano. Eu não consigo ir pra quebrar sentry. Ele me dá HS. Invisível. Não posso fazer nada, ó. Pode DR. Pode DR, aí fode. Eu nem piso no chão. Outro spy, mano. Acho que tem um heavy de hack também. Não sei, mas... Não sei, ele tava girando muito rápido. Beleza, deu um TP down. O cara deve estar com risco em range pra curar ali. Não, ele tá lá. Beleza, matei ele. Quebrei a sentry. Tem um med na direita aqui, ó. Uma sentry down. Mega S, velho. Porém, médico, acabou a munição, velho. Tanta classe pros caras jogarem, eles podem jogar de sniper. Eu peguei. Ai, outra senta ali embaixo? Não. O cara correu. Ah, morri. O Seref morreu? Pelo jeito. Olha isso, velho. Tomei uma flechada lá de 500 metros de distância. Vai se fuder. Tem um buff. Vamos. Buff anti-hack. É, buff anti-hack mesmo. Agora a gente não toma mais HS. Agora que eu tô no carrinho. Se o Heavy ali segurar, não adianta muito não. É, esse maluco tá de hack mesmo. Não, não é ele não. É? O Rocha. O Rocha Fré? É, velho, é o branco, o Rocha. É, ele tirou arco e flecha. Você pode ver que o cara é conta 9 aqui, 2P, always. Ele faz isso só pra causar mesmo. Vamos. Eles têm Uber. Vai encostando no carrinho, que eles vai ficar metendo louco esse espelho aí. Ai, sempre. Toma, tô no carrinho, vem. Ah, destruí a sentry, boa. No susto, mas destruí. Tem um soldier do lado ali. Será que a gente vai conseguir ganhar? Não, ó, 30 segundos pra trocar de mapa. Não é ganho, tamo fazendo do shit por isso. Nego, toma stab, velho. Olha só. E o spike lugar. Olha lá, mano, obvious hacker is obvious. Filha da puta. Quero matar ele, cadê ele? Eu tomei HS. Ah, mano, tá nas costas dele, velho. Ele anda girando, velho. É, eu vi. Bom, é isso aí, galera. Hack no servidor. Vazando, falou, valeu e falou.